tadinho, não tem. Sim. Sozinho lá dentro, até ele. Lá na frente tem, na rua de baixo também tem. É? Uhum. Tem uma lá na frente, outra ali na rua de baixo. A moça tá falando que na rua de baixo ali também tem, na outra rua também tem. Só que onde é que eu tô pensando?